Fala pessoal, Fidelis na área, tô aqui pra recuperar mais um totem do clã dos guerreiros aqui do lobisomem com a caçadora a ela. Vamos lá. Onde tem inimigos aqui? É bem simples. That definitely matches the description of the totem from Skyrim's old book. Let's get. To the underforge. Beleza. São todos os totems aqui. Eita, que isso? Tem um caixão aqui que eu posso dormir, pessoal. Missões bem simples. The spirit of Skior is with us on this errand. I feel him. Quero ver se tem alguma outra leave, coisa then. De valor aqui. Era só isso, uma coisa bem simples. Gostei dessa armadura dele. Beleza, vamos lá pra forja lá. Entregar pra nossa missão. Acabei matando um dragão aqui na porta que ele tava enchendo o saco. Na forja entregar, eu creio que essa é a última peça. Não é isso. You're someone, a citizen. It seems that a predator has invaded. Be cautious. Beasts are not nearly as predictable as men. Pegamos todos os fragmentos. Ela deu uma bugada aqui. Something has shifted in the moon. Vem mais uma missão, extermínio de animal. Fazer ela aqui para completar o vídeo para ficar bacana. Matar mais o dente de sabre. O que aconteceu que ela ficou correndo assim? Acho que bugou. Aldeia Shaw. Beleza, onde é essa aldeia? Que é essa aldeia, pessoal? Creio que deve ser no, na outra ilha. Vamos lá. Captain Gallen does the business. É aqui mesmo. Vamos lá. Aldeia de Shaw. Até agora, se você está chorando pelo seu pai, minha filha, aconteceu. Do
not let his death be for nothing. Go. And stop Mirak. Beleza. Bora pra. Bora voltar pra entregar a missão. Tá lá no clã dos guerreiros. You're someone who can. Beleza. Good work. A simple job, but então it keeps isso, the coin rolling in. Deixa o like aí, se inscreva no canal e valeu.